Bom dia, cavaleiros e amazonas da Nova Ordem de Cristo. Aqui quem vos fala é Maxwell Rodrigues, artista plástico, grão-mestre da Nova Ordem de Cristo. Estamos no dia 19 de março de 2022. Vou fazer um vídeo que é uma pequena amostra do projeto Discussão das Artes e do que eu me dedico na vida, na atualidade, certo? 708 anos após a fogueira de Clemente, que me levou à morte quando eu era o Jex Muley. Estou aqui com um amigo, reverendo Ivalzaías Panta, reverendo anglicano da igreja da missão anglicana aqui de Lajeiro, São Francisco de Assis. Vou contar o final do dia 18 de março de 1314, após as refeições, que saíram às 13 horas. Fui conduzido pelas ruas com todas as minhas insígnias, já te entregue o anel templário com o meu brasão a John Merck, e caminhei amarrado, puxado por cavalo, com minha capa, todas as minhas vestimentas templárias, menos a espada. Eu e Joe, e fomos amarrados, chegamos mais ou menos às 5 horas, fomos amarrados cada um em um tronco, em uma fogueira, e aquele momento me deu uma imensa raiva, e eu peguei e, olhando para Clemente, Felipe o Belo e Guilherme de Nóbrega, que estavam todos em um tipo de palanque à frente, e disse que dentro de um ano todos eles estariam comigo no tribunal divino, e que faria tudo até concretizar aquilo. Falei em francês. E então o carrasco me amarrou, me deu um tapa nas costas. Eu olhei para ele. Eu era um homem de 72 anos, com um porte atlético, uma vontade imensa de matá-lo, mas não dava, né? Não dava mais tempo. Fui amarrado ao tronco, Guilherme no outro. Haviam correntes que seguravam nosso tronco, corrente grossa, e essas correntes, eu fui amarrado assim, ó, em posição de oração, e outra corda aqui. Guilherme foi amarrado com as mãos para trás. Tocaram fogo primeiro na mão nele e depois em mim. Só que a fogueira dele foi imensa. A minha, quando começou a chegar perto de mim, ele tombou para frente. Eu disse: irmão, nos encontramos em breve. E ele tombou. Quando olhei para mim, para meus pés, abaixo dos meus pés, os meus pés estavam cheios de bolhas, começando a ficar cheio de os ossos a aparecer. A última cena que eu me lembro foi esse braço totalmente caindo a pele, couro, e os ossos da mão começando a aparecer. Olhei para Felipe Bela a última vez e tombei para frente. Não lembro de mais nada. Só que aí, em segundos, já fora do corpo, eu corri para ele e tentei enforcá-lo. Tinha todo o controle da parte quântica, havia passado 50 anos treinando aquilo, eu sabia como fazer. Parti para cima dele para tentar matá-lo e não consegui. Então, ele começou a sentir uma leve falta de fôlego. Olhei para o lado, estava Geoffrey tentando fazer o mesmo com o Papa Clemente. Mas aí um grupo de irmãos templários apareceram e pediram para que deixasse aquilo para lá. Então nós fomos levados para uma colônia. Mas lá eu não passei muito tempo, porque o meu desejo de vingança era imenso. E eu voltei a me juntar com Geoffrey e mais 48 irmãos, e fizemos os Vingadores de Cristo. Pouco tempo depois, o Papa Clemente se dirigiu às suas terras
Ele tinha uma grande vinha de terra próximo à minha, na França, ao sul da França. E ele queria, em uma parte, né, que não pertencia à linhagem sagrada, e ele queria o acordo dele com Filipe o Belo era receber toda a minha propriedade. Mas ele não recebeu. E ao descansar em um castelo de um dos irmãos que fazia parte e ele não sabia que fazia parte da linhagem, ele pegou um dos nossos irmãos cavaleiros templários, vou mostrar na próxima junção desse vídeo a imagem dele, colocou arsênico no vinho, e o nosso grande Clemente, que já estava com câncer, ao amanhecer do dia estava morto. Bom, mais um tempo à frente, o grande Clemente, o grande Filipe, descobriu que... deixa eu explicar. Nosso Guy de pai tinha um irmão chamado Roberto II, que era um grande proprietário de um feudo. E a esposa de Filipe o Belo estava tendo um relacionamento extraconjugal com ele. E Filipe soube e mandou surrar essa moça. Muito. E o filho dele mais velho, que nessa época devia estar com 18 anos por aí, inclusive eu era padrinho desse filho dele, ele pegou, revoltado com o pai, resolveu fazer uma caça. Fez uma caça e no meio da caça deu uma boa... Induzimos o filho dele mentalmente por meio da hipnose a fazer aquilo. Ele deu uma paulada bem dada na cabeça de Filipe. O cavalo de Filipe arrastou ele e Filipe caiu, teve várias fraturas cranianas e morreu depois. Bom, e assim em menos de um ano, Filipe o Belo... Mas aí teve outro caso. Guilherme Dolgoretti, o nosso advogado do diabo, que criou provas contra nós durante 7 anos, ele tinha uma vontade imensa de ter um relacionamento com Beatriz de Rickson. Beatriz de Rickson tinha um filho meu, que se chama John Marks, como eu já falei em outros vídeos, e John Marks estava em Eredon, em Hebron, no Monte Sinai, montando a maçonaria de Eredon. Hoje existe essa maçonaria, inclusive aqui no Brasil. Tinha sua carta de hereditariedade, como eu já falei em outros vídeos. Então, o que foi que ele fez? O que aconteceu? Guilherme tentou um relacionamento com Beatriz de Rickson. E nessa época, Beatriz já estava com um relacionamento. Ela tinha duplo relacionamento, né? Nós não podíamos nos casar porque ela não era de linhagem sagrada, não era real, de linhagem real. Então, ela tinha um relacionamento com Mestre Avart, que eu vou mostrar para vocês a figura dele, também o desenho. E Mestre Avart preparou uma substância e colocou arsênio de novo na vela. E entregou, e nossa amiga, grande amiga, Beatriz de Rickson, levou a vela para um encontro romântico, e Guilherme Dolgoretti, ao acender a vela, consumiu aquele gás letal, e ela saiu, e em poucos minutos, os pulmões de Guilherme Dolgoretti estourou, e ele morreu. E assim nossa vingança espiritual estava concluída. Mas na espiritualidade, meus irmãos, permanecemos perseguindo o Guilherme e todos os outros, Filipe o Belo e Clemente. Até 1416, aliás, eu ainda fico na dúvida se foi entre 1416 a 1419, quando o Papa Clemente reencarnou como Papa Sixtus. Aqueles que acompanham meus vídeos nas redes sociais sabem que, além de artista plástico, sou colecionador de livros, moedas, notas, selos, e
estou montando 3 museus. Todos eles vão ter coleções de artes, artes, esculturas, pinturas, filatélia, que é selos, numismática, livros antigos. Eu coleciono chaves, eu coleciono móveis antigos, eu coleciono muitas coisas. Então, vamos falar um pouco sobre as coleções do Museu do Homem do Campo e do Museu Jacques de Molay. Da época do Brasil Imperial, certo? Esse é um modelo, certo? Os originais estão com colecionadores e custam uma fortuna, eu ainda não posso comprá-la. Cédulas, assim que o Brasil passou a ser república. República dos Estados Unidos e do Brasil. E aqui são cédulas ainda, assim que o Brasil realmente passou a ser república, né? E aqui temos, veja só, para quem é colecionador, ó, olha a diferença. É uma mesma nota, mas ela tem a diferença desta nota para esta nota. Veja só um pouquinho aqui. Aqui foi quando o Brasil, minha gente, foi a inflações absurdas, a ter que imprimir notas de 10 mil cruzeiros, certo? E aqui, ó, outras notas. E aqui foi quando o Brasil começou a sair para o branco, para o cruzado. E depois veio logo o RV. O RV que se tornou real. Colecionamos moedas da época do Império. Aqui temos uma moeda do Paraguai, certo? Minhas unhas estão cheias de tinta ainda. 50 centavos de euro. 1 euro. Temos aqui selos, onde tem um príncipe Filipe da Inglaterra, que morreu há pouco tempo. A Rainha Elizabeth, assim que foi coroada. A Rainha Elizabeth outra vez. Veja, esse selo aqui, ó, é um selo de brasão das famílias. Aqui o símbolo cordeiro dos descendentes de Cristo, ó, da França. Certo? E aqui, ó, Europa. Então coleciono selos de 31 países, certo? E do Brasil também. Bom, irmãos, temos coleções de notas, cédulas da Grécia, do Paraguai e do Egito. Selos templários, selos maçônicos e moedas egípcias. Vou mostrar um pouco para vocês com mais detalhes. E nós temos selos maçônicos, veja. As caravelas e o símbolo da Ordem de Cristo. Um cavaleiro templário. Temos aqui outro castelo templário. Outro. O símbolo da Ordem de Cristo. Aqui tem um selo Joana de Angeli, maçons famosos. E temos aqui o selo comemorativo de 2014, 700 anos de Jacques Molay. Cédula do Egito, Paraguai. Selos egípcios. E essa moeda, veja pessoal, que moeda linda, ó. Tem a esfinge de Tutankhamon. Que são moedas egípcias. Cédulas do Paraguai.
Aliás, Cílios. Reverendo Ivaldo Isaías Panta. O nosso aqui, é melhor ter cachorro amigo do que amigo cachorro, meu amigo Juca. Deixa eu mostrar eles. Aqui é o Juca. Quando ele me vê, parece que está vendo Deus. Nossos quadros. Quadro inacabado aí de John Lennon. Concluo a parte da roupa dele, né? Melhorar um pouco essa roupa. E fazer os pés e nosso amigo Ivaldo vai levar ele na quarta-feira concluído. Temos aqui um quadro também que faz parte da minha coleção do nosso amigo aqui Lajeado, artista plástico, o grande Romildo Nonato. Então a nossa Casa da Paz é uma mistura de museu, centro de assistência social e uma casa ecumênica que divulga a paz, o bem e o amor próximo. Para vocês um excelente dia. Meus desenhos aqui do Rito, a Isis, que eu fiz junto com na chegada de Clemente e Felipe o Belo, para mostrar que eu tinha poder quanto infantilidade.